Vice-ministra do Assunto ASEAN, Milena Rangel, participa do encontro Fórum Diálogo entre a Austrália e o parceiro ASEAN. Governo Timor-Leste, o vice-ministra do Assunto ASEAN, Milena Rangel, participa em encontro Fórum Diálogo entre a Austrália e o parceiro ASEAN, Sira, Nebehalau e Melbourne, Austrália, durante a Loron Rua, Hahuhu, Siloron Lima, Toloron Nen, Fulangne. Milena Rangel, hato agradecimento ba apoio na be governo Austrália foba Timor-Leste e ha âmbito preparação Timor-Leste ba membro pleno ASEAN na Organização Mundial de Comércio. É encontro de Austrália, né? É um encontro né, são, é, regularmente a Austrália, a ASEAN halo honi parceiros diálogo sira. E da agora da com a Austrália, né, marca 36º fórum entre Austrália e ASEAN. Também né, Timor-Leste né, são honi estatuto observador né, que existe e estamos também participa. E a Austrália né, são um dos primeiros parceiros de diálogo que a ASEAN estabelece, da Austrália Rácia, que estabelece a relação né, desde 1974 e sempre a cooperação entre a organização regional né, e a Austrália. E a programas Lubukira, que a Austrália e a ASEAN trabalham muito, e de, quando o encontro se lança, né, será partilhava mal o desenvolvimento russo e programas RERASIC, nem implementação, nem obstáculo, nem bem implementa os Estados-membros Sira e se atenta para a boca dela, a nossa mão, bem resolve a implementação ou a dia de implementação russo e programas RERASIC. Governante ne afirma durante o encontro ne discutimos com a preparação da cimeira ne be se realiza e a fulan oin, ne be se participa direta com o primeiro-ministro Kairala Xanana Guzmão, no líder ASEAN Sira. Aproveitamos o encontro ne colia ba agenda aitemida, mos colia com a preparação cimeira comemorativa e fulan oin e fulan março, início de março, e tinha o primeiro-ministro Rácia, sua excelência Kairala Xanana Guzmão Mosse, mas participa, muito com líderes ASEAN Serrototo. Então, também programas ASEAN Ninian, e nós continuamos a tudo e tinha compromisso, vai ter processo de adesão, e no momento, se lança, né, fosse parte secretariado. Sempre for sempre atualiza a implementação Rússia e Itania roteiro na beca ASEAN Fomaita. E depois já nessa Austrália RACIC que será desenvolve o programa e particularmente for atenção vai ter processo de adesão e também né, será irá domesticamente seria programa de ser bolo possível né, seria parceria ba prosperidade e né, inclusivo envolve a parte do todo, linhas ministeriais do Bukira, a implementação vai ter roteiro, muito com o parceiro Silvio Celo, a neta colhecona parceiros multilaterais, Sira, nessa ADB, no Moça, nessa União Europeia, que há muito apoio Timor-Leste e tem processo, e tem jornada, e faz parte. Já. Organização Regional ASEAN. E em novembro, tinha Rihun Rua, Rua Nulu Resin Rua, lihusi conferência alto nível badala Hatnulu no Hatnulu Resin Ida, nação membro ASEAN Sira, Nebehalau e Camboja, nação membro ASEAN concorda no declara simu adesão Timor-Leste, atu sai membro ASEAN badala Sanulu Resin Ida, mas beho estatuto hanesan observador.